Olá, tudo bem? O Vivendo e Aprendendo de hoje vai te falar alguns motivos que levam o seu visto a ser negado. Existem vários motivos, mas hoje eu vou te contar seis. Então, se você vai tirar o seu visto, acompanhe, que essas informações podem ser importantes. E caso você tenha tido o seu visto negado, tente entender o motivo dele ter sido negado. Bem, hoje, como eu disse, vou falar de seis motivos. O último é o principal. O primeiro motivo, divergências de informações. Quando você vai tirar o visto, você precisa preencher um formulário, o DS 160. E esse formulário você tem que responder, obviamente, com toda a sinceridade do mundo. Divergências de informações sempre dá problema. Quando você chegar lá na entrevista e você responder alguma coisa diferente do que você respondeu no DS 160, vai dar problema e seu visto pode ser sim negado. Entenda! Toda vez que você vai tirar o visto, né, o consulado, o, a embaixada, ele já tem toda, toda a tua vida ali na tela dele. Então, não minta e não omita nenhum tipo de informação caso eles perguntem ali na entrevista, ok? O segundo motivo é a comprovação de renda. É extremamente importante, até mesmo porque é a tua comprovação de renda que vai uh, te manter lá a incoerência da comprovação de renda com o tempo que você vai ficar lá para onde você vai isso pode sim levar a, a, a negação do teu visto né? por exemplo se eu ganho né? se a pessoa ganha é, mil reais mil e quinhentos reais ela não tem como se manter é, uma semana nos Estados Unidos indo para Disney Miami né não tem como até mesmo porque o dólar está quase seis vezes maior, Então não tem como. Agora, se você, por exemplo, uh, tiver a tua comprovação de renda de mil, dois mil reais, né? Mas a sua mãe, o seu pai, enfim, alguém vai bancar, né? Esta viagem e aí você leva então todas as informações dessa pessoa que vai te bancar. Aí pode ser que dê certo, tá? Mas essa, essa, esse tópico é muito importante para que é, ele avalie se você realmente Vai passear ou você vai para ficar, tá bom? O terceiro motivo é você levar todos os documentos necessários que comprove tudo que você está dizendo ali na, na no DS-160. Por exemplo, né, é, se você tem uma casa própria, você leva o documento da sua casa própria. Se você tem algum vínculo uh, aqui no Brasil, por exemplo. Escola de criança, leve os documentos que comprovem que eles estão estudando, né? Uh, o seu, a, a sua renda, leve o seu olerite ou o teu imposto de renda, enfim, os documentos todos têm que estar de acordo uh, para comprovar tudo o que você está uh, dizendo. Tá bom? É importante. Se faltar algum documento, né? Se tiver problema uh, em algum documento, pode ser que o seu visto seja negado, ok? Eu vou te contar abrir um parênteses aqui e vou contar uh, o que eu vi agora na minha renovação do visto. Uma moça era dentista, né? Como, como é muito próximo, né? a cabine e a gente fica logo atrás, meio metro, a gente consegue captar tudo. Né? Então, uma moça era dentista, foi pedir. Eu não sei se era a primeira vez que ela estava pedindo visto ou se era renovação de visto, mas ela foi pedir o visto. Uh, Perguntaram se ela tinha casa própria, ela disse que tinha, ela tinha o documento lá, ok. Perguntaram se ela tinha filhos, ela disse que não, que ela tinha marido, ela disse que não. Né? Perguntaram se ela estava trabalhando atualmente, ela disse que não, mas que tinha uma plataforma digital. Quando ela terminou de responder que ela tinha uma plataforma digital, ele carimbou dizendo, sinto muito, o seu visto foi negado. Então, tipo, é complicado, eles precisam saber que você tem vínculos aqui e que você não vai, né, pra ficar. Então, uma pessoa que tem, não tem família aqui, né, uma pessoa que até tem uma profissão, mas não está atuando na profissão, né, e que tem uma plataforma digital, muito possivelmente, ela... Poderia ficar lá? Não necessariamente, claro, óbvio. Mas a possibilidade seria grande. Então ele negou o visto dela. Tá bom? Vamos para a quarta. O quarto motivo é nervosismo, insegurança. Pode ser uma coisa banal, mas normalmente quem fala a verdade, normalmente, não é uma regra, tá? Tem pessoas que ficam nervosas de fato. Mas se ela tem como comprovar tudo, mesmo com o nervosismo dela, pode ser que dê certo. Né? Mas, normalmente, quando a pessoa chega muito nervosa, tremendo, gaguejando, enfim, é indício que ela, ela pode estar tá negando ou omitindo alguma informação. Né? Então, não é bacana é, o nervosismo nesse momento. A gente entende que o momento é tenso, até para quem tem tudo normal, né? mas... Normalmente, uh, quem tem tudo normal, a tensão é mais baixa, né? Porque tem tudo normal, tá tudo comprovando, então não tem problema. Né? O fato mesmo quando as pessoas estão completamente uh, nervosas, mesmo, pupila dilatada, tremendo, voz tremendo, isso pode ser um indício que tá tendo alguma. Sei lá, alguma falta de informação ou uma informação inverídica, enfim, né? É, então, na hora, respira, né? E vamos lá e vai com calma e com fé que vai dar tudo certo. A quinta dica é meio que. anda junto com a quarta. Não fala demais, né? Falar demais também pode ser problemático. e quando a pessoa está mentindo ou está nervosa, ela fala demais, né? Então, só responda de fato o que for perguntado, tá? Sua roupa é vermelha? Sim. Quanto você ganha? Mil. Você tem comprovante? Sim. Não, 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 não estica demais o assunto. Responda apenas o que ele perguntar. Não responda demais, isso pode virar contra você e acabar tendo algum problema em relação ao visto, ok? Bem, não adianta você ir para a entrevista se dar bem em todos esses quesitos, se você não tiver esse sexto motivo, que na verdade eu já falei há pouco tempo, né? É vínculo, eles querem que você tenha um vínculo forte com o Brasil. É claro que eles querem que você vá para o país deles para gastar um monte de dólares. Isso aí é muito bom para eles. Eles não querem te impedir de ir. Eles querem te impedir de você ficar lá e usufruir do que é do americano. É claro, todo mundo, né? Todo país é assim. Né? Então o que você precisa realmente comprovar é todos os vínculos possíveis que você uh, não quer ir para lá e ficar lá. É, normalmente também eles perguntam uh, quanto tempo você vai ficar, se a tua passagem já está comprada, é legal você levar o comprovante da sua passagem se tiver comprada, né? o tempo de, de estadia que você vai ficar lá com o comprovante dos hotéis, onde você vai ficar, para eles saberem de fato que você está indo apenas para passear e que você está voltando. Eles não querem nenhuma hipótese que você fique nos Estados Unidos. Então, quanto mais você comprovar que tem vínculos com o Brasil, melhor, maior são as chances de você conseguir o seu visto. Agora, se você teve o teu visto negado e não foi nenhuma dessas informações, me conta. Coloca aqui embaixo qual foi o motivo que você não teve o seu visto. E caso você tenha alguma dúvida a mais, também coloca aqui nos comentários que eu te respondo assim que possível. Até o próximo.